Quem também está de volta aqui no nosso rancho eletrônico é o editor Sidney Mask, que traz o fechamento do mercado do boi gordo nesta terça-feira em todo o país. Sidney, é com você. Obrigado, Vinícius. E depois de ter começado a semana aí andando no Passo de Jabuti Perneta, tentando subir barranco do rio em dia de chuva, nesta terça-feira a nossa Praça Boiadeira já cumpriu uma jornada um pouco mais animada. A respeito da situação geral do mercado nacional, o que tem para ser contado é que não mudou quase nada, né? Com a, o extraordinário aperto na oferta de boiada engordada pesando mais e ainda mandando no comércio pecuário. O, a, o, o avançamento do calendário com o pagamento do salário ao trabalhador empregado também está ajudando a melhorar aí o movimento no balcão do açougue e com isso está dando sustentação para a cotação. E a exportação agora está... Confirmando aquela previsão de recuperação, com o volume embarcado nesta primeira semana de março tendo chegado aí na média diária de 6.100 toneladas, o que representou um aumento de 6,8% na comparação com o período correspondente lá do ano passado. Além disso, o preço da nossa carne nas praças estrangeiras também continua subindo a ribanceira, chegando agora a 4.583 dólares por tonelada, com um aumento de 4,3%, fazendo a mesma comparação. No balanço do dia da Scott Consultoria, foram apuradas mudanças nas cotações em 12 das 32 regiões pesquisadas no país inteiro, com o boi subindo em 7 e caindo em três delas. Enquanto a vaca teve também sete altas, mas nenhuma baixa. E para não mudar a receita do programa, eu passo agora a empreita de fazer a recitação dessa lista para o companheiro apresentador e jornalista Vinícius Marra. Confira. Nossa lista começa com as quedas do dia. Em Dourados, Mato Grosso do Sul, o boi escorregou para R$ 283,50, negociado no prazo de 30 dias e já descontada a parte do fundo rural. Queda também para o macho no norte de Mato Grosso, vendido a R$ 289,50. No Rio de Janeiro, o boi também caiu e vale R$ reais. Já a vaca seguiu na direção contrária e está cotada no estado a R$ reais, abrindo as nossas altas do dia. Valorização geral no Espírito Santo. Com o boi valendo R$ 279,00 e a fêmea arredondando os R$ 270,00. Quem quiser comprar fêmea no sul de Tocantins vai pagar no mínimo R$ 272,00. Em Paragominas, no Pará, o macho saltou para R$ reais. Seguimos agora para Alagoas, com mais uma valorização para o boi, R$ 286,50. Partimos para o Noroeste do Paraná.

Em Três Lagoas, o boi vale R$ 281,50 e R$ 263,00 para a fêmea. Terminamos as cotações com a valorização da vaca em Belo Horizonte, na capital mineira, que bateu os R$ 280,50.